Vitinha faz a inversão. Que bolão na área. Aí, que bola do Tutinha, hein? Bola com muita categoria. Pela jogada do Tutinha, chegou, tocou para trás. Enquanto a gente confirma aí a entrada do Tutinha no lugar do Marcelo Xavier no time do Paulista. Jogou errado ali o Mancuso, lá vem o Paulista, chute no Tutinha, Bruno caiu, fez a defesa.